aquela no primeiro vídeo, né? Base da montagem e esse bloco deslizante daqui, tá? Então, para poder fazer isso, a gente vai lá no novo, seria new, assembly, que aqui no caso é montagem, né? Na versão português, na versão inglês é o assembly. Seleciono a montagem. Então aqui eu vou ter que fazer a inserção dos elementos. O primeiro elemento que eu vou inserir vai ser a base. Aí na versão em inglês, isso aqui está como place. Então eu venho aqui em inserir, vou pegar essa minha base para montagem, vou abrir, e tem um detalhe aqui, ó. Para poder abrir este elemento, o que eu vou fazer? Eu vou clicar com o botão direito e vou fixar na origem. Então ele vai ficar fixo na origem. Já coloquei uma base aqui, eu vou sair agora, botão direito novamente, vou dar um OK, porque eu só quero uma peça. Aqui eu vou deixar ele numa posição, então eu venho aqui no front, rotaciono, venho aqui na pontinha dele, tá? E eu vou deixar esse cara aqui com a vista ajustada, né, de acordo com a vista que a gente vai ter que trabalhar. Então eu vou deixar ele nessa posição para poder fazer o quê? Para poder fazer a inserção dos outros elementos. Observe que quando eu fizer isso daqui, ó, ele já fica fixo na origem. Então essa montagem aqui eu não vou conseguir deslocar essa base, tá? Agora eu vou pegar o outro elemento, que o outro elemento seria o bloco deslizante que nós fizemos no vídeo 2. Aqui, ó, bloco deslizante 1. Eu vou soltar ele aqui, tá? Depois que eu soltar a mesma coisa, eu dou um OK e ele já está restrito com relação à montagem. Porém, se eu tentar deslocar esse cara, eu consigo deslocar, só que isso aqui não é montagem, tá? Isso aqui é só uma inserção no ambiente. Agora que eu vou fazer a restrição com relação à montagem deste cara neste suporte aqui. Então, como é que a gente vai fazer? Aí na versão em inglês está como constrain. Aqui é restringir. Então a gente vai lá no constrain. Eu vou escolher aqui a montagem mate, que seria coincidência. Então como é que eu vou fazer a coincidência? Eu vou fazer a coincidência desta base com a parte inferior daqui, tá? Como que eu vou fazer isso, ó? Vou lá em restringir. A primeira seleção que eu vou fazer vai ser esse cara. Observa que o eixo aponta para cima. Então eu estou pegando uma face aqui onde eu vou fazer a colocação desse outro elemento. Eu vou girar este cara para eu poder observar melhor onde que eu vou fazer a colocação dele, né? Então eu vou vir aqui, ó, eu vou estar girando esse cara numa condição onde eu consiga verificar. Acho que é melhor eu até mexer com as vistas aqui, ó. Então vou aqui marcar o que eu quero fazer. Então seleciono esta face como coincidência daquela base da montagem e ele já fez a inserção. Então vou dar uma olhada aqui como é que ficou. Vamos girar, trazer aqui na condição. Opa, ele não montou não. De novo, restringir. Vou selecionar esta base. Vou girar essa peça. Vou girar para eu poder obter aquele cara lá no fundo. Seria este cara aqui, ó. Agora sim, agora ele montou. Vou vir aqui, dou um OK. Vou trazer novamente aqui para poder ver. Então observa que ele já está montado no plano exato do que eu queria que ele fizesse, que ele tivesse montado. Então agora eu vou fazer o que? Eu vou restringir essa face com essa outra face para ele não poder deslocar nesse sentido e só ter deslocamento nesse sentido aqui. Então eu venho aqui em restringir novamente, tá? Eu vou pegar esta face com esta face. Opa. De novo. Este cara aqui, alinhamento.
Então, eu vou alinhar esta face com esta face aqui, assim. Então, ele alinhou, porém, ó, ele só vai conseguir ter esse deslocamento. Eu não consigo deslocar nesse sentido, tá? Porém, eu quero que ele tenha o quê? Ele tem uma restrição com relação a esta parede aqui, tá? Então, observa que conforme você vai montando as restrições, ele vai mostrando para você o que foi feito aqui, ó. Então, coincidência e alinhamento. A próxima restrição vai ser o quê? Eu vou pegar esta face e vou restringir com a outra face daqui. Eu vou até já pegar aqui a montagem, ó. Esta face. De novo, eu vou girar este elemento aqui. Eu vou restringir esta outra face. Porém, eu vou escrever aqui. Eu quero que ela desloque no mínimo zero. E no máximo aqui, ó, vai ser 30, que é exatamente a largura deste cara aqui, ó. Então, vamos ver se ela vai fazer isso. Então, ele chega aqui. Então, ele fica restrito. Não consegue fazer esse deslocamento. Para eu poder fazer a mesma coisa neste cara aqui, que vai ser uma outra coincidência, venho aqui novamente com essa restrição. É uma restrição de coincidência. Já vou até deixar marcado aqui, ó. 0 e novamente 30, que foi o que nós usamos para o primeiro caso. Só que agora eu vou marcar esta face, né? Então eu marco esta primeira face, vou girar a peça para poder marcar a outra face. Então marquei a outra face, vou dar um OK para poder aplicar. Vamos ver se o comando ele aceitou. Então agora sim, ó, ele só tem deslocamento neste sentido ao longo do rasgo desta base, tá? Não consigo deslocar nesse sentido, só vou conseguir deslocar neste sentido aqui através das restrições que nós colocamos. Então foram restrições de montagem, coincidência e uma restrição de alinhamento, alinhamento entre faces. Tá legal? Então aqui já tem uma primeira parte de montagem básica que nós fizemos nesses três vídeos aí. Então, até a próxima aula.